Eu quero mostrar para você de casa agora o que essa mãe... Que, olha, só uma mãe como a Maíra para fazer isso. Por quê? Porque ela trabalha, ela ganha a grana dela e ela faz o que ela quiser com a grana dela. E uma das coisas que ela quis fazer foi criar uma cidade... Para Sofia. Para Sofia. Ah, filho, a prioridade vai ser sempre tudo que eu puder não fazer para mim, para fazer para ela, eu farei sempre. E quando você fez essa cidade para ela, as pessoas também criticaram, também falaram? Sempre, sempre. Falaram o quê? Ai, que absurdo gastar essa fortuna com uma criança. E daí é aquilo que eu te falei, tá, eu posso gastar uma fortuna num carro, numa bolsa, que muita mulher gasta fortuna numa bolsa, e eu não posso gastar com a minha filha. Então, deve. É, então pra mim, meus filhos são minhas prioridades e sempre serão. Nós vamos mostrar agora então pra vocês. Acho que é a primeira vez que vai passar na televisão ou já passou? Não, eu nunca abri a casa pra ninguém. Você nunca mostrou? Nunca essa... abri, é a primeira vez. Eu mostrei nos meus stories muito rapidamente. Então, né? Bota exclusivo na tela, meu filho, que dá trabalho pra fazer. Bota exclusivo aí que dá trabalho pra fazer. Oh. Olha, gente do céu! Caramba! Entendi. E aí a gente chega no escorregador. Isso vai com tudo. Saber se o meu. Que eu tô. Deixa eu ver. Um, dois e. Minha bunda travou. Minha bunda travou, meu. Travou no escorregador. Uma poupança gigante. Não, eu tô nada, só tenho osso aqui. Gente, é muito lindo isso aqui. Eu fico imaginando quando você fez isso aqui e a reação da tua filha. Como é que você teve a ideia de criar essa cidadezinha, então, Maíra? A mãe sempre gosta, né? Quando a gente... Ó, aí cada uma, ela é temática, tem um bichinho e tudo mais. Aí ali eu vou mostrar dentro, tudo. Eu vou mostrar tudo. Como é que você teve a ideia de fazer isso? Me fala. Então, eu queria que ela brincasse de casinha e tudo mais. Eu falei, por que que não construo um mundinho, uma casinha, onde ela possa trazer as amigas, onde tenha tudo pra ela brincar, os brinquedos que ela fique lá e... E eu acho que o sonho de toda mulher é ter casinha. E a gente faz com os filhos aquilo que a gente não teve, né? É verdade. Tinha a boneca do espiga de milho e era o que tinha, né? Era o que tinha, né? Bom, vamos começar com... Olha isso aqui, gente. Aqui é o mercadinho. Olha que coisa mais fofa. Gente, e é tudo, olha. É tudo de madeira. Olha, gente, é inacreditável. Olha... Ah, Maíra, não é possível, cara. Fica à vontade, pode entrar. Gente, lá. Sabe o que parece? Pode Maíra, lá. Parece realmente aqueles parques... Que tem lá fora, assim, que as crianças... Da Disney, né? É, gente, parece... Gente, é um mercadinho. Olha aqui as frutinhas. Aqui também só tem coisa natural, né? Só tem coisa saudável. Só coisa natural, sem glúten, sem açúcar. Óbvio, né? Quer dizer... Gente do... Não é possível. Olha ali. Quanto tempo levou pra fazer isso tudo, Maíra? Olha, foi em alguns meses, eu dei de aniversário pra ela, mas foram alguns meses, né? Porque demora. Ah, tem um vídeo você dando de presente pra ela, não tem? Eu vou colocar pra você ver. Ah, quer ver, gente, ó? Dá uma olhada no vídeo aí, do dia que a Maíra compartilhou com os seguidores dela, este presentaço que ela deu pra Sofia. Uma cidade, a cidade da Sofia, olha aí. Olha que surpresa, o que será que tem aqui, Deusa? Essa história aqui que você desembolsou mais de 300 mil reais é real mesmo isso? Ah, é a estrutura, né? Pra você manter, pra você fazer, tá? É isso são mesmo. Casas, né? São casas, tanto que fica na chuva, tudo. E casa. Não estraga? Não, é casa. É casa mesmo. Tem garantia de 15 anos. 15 anos? É, casa.
casa, casa. Tá vendo? O que uma mãe sobe, fica aqui o ônibus escolar. O ônibus escolar e pra fechar... A escola. A escolinha. Ai, olha os livros. Ah, não. Tem até lousa, gente. Olha isso, gente. Olha lá.